Disse que era rapidinho, nós estamos de volta com o seu programa Entrevista Coletiva, conversando hoje aqui com o arquiteto e urbanista Eduardo Quileto, ele que é presidente da Academia de Arquitetura de Mato Grosso, falando sobre o Centro Histórico, sobre um projeto que foi aprovado recentemente junto à PAGE, que é uma instituição da ONU, né? Para um novo projeto e aí um foco em sustentabilidade. A gente falou um pouquinho, mas eu queria conversar um pouco mais, né, para saber em que aspectos da sustentabilidade. Por exemplo, a gente pode pensar em geração distribuída no centro? Sim, sim, nós podemos pensar em mobilidade urbana, né, assim, vai se fechar o centro? Os carros não vão entrar? Ou vão entrar? Não vão entrar, está tudo bem. E as pessoas com dificuldade de mobilidade, como é que fazem? Não, então vamos ter carros elétricos, né? Quer dizer, pequenos carros compactos elétricos para levar as pessoas. A iluminação pública, né? Vai ser através de energia solar, coletores de energia solar, serão árvores metálicas com energia solar. Estou loucubrando, né? Mas assim, uhum. Então esse trabalho de sustentabilidade, quando a gente fala de sustentabilidade, a gente fala de sustentabilidade econômica, social, né? Porque nós temos aí, como é que nós vamos trabalhar as pessoas, né, hoje que estão marginalizadas no centro histórico? Como capacitá-las para que elas possam, né? Hoje eu não tenho mão de obra para fazer as reformas no centro histórico, né? Nenhuma reforma. Se fala em revitalização do centro histórico, né? Um imóvel que caiu, gráfica PEP, puf, né? Caiu. Queria mão de obra para poder levantar essa gráfica PEP, né? Nós não temos essa mão de obra hoje. Temos que capacitar, né? Assim, inclusive um dos focos da UFMT, na parceria com o IFAM, né? Justamente fazer, né, essa coisa da capacitação para nós podermos ter mão de obra para poder fazer essas restaurações todas que não existem. Diga-se de passagem, lá quando a gente fez a reforma, não foi uma restauração da Bom Despacho, existia 2,5 milhões para capacitação, para trazer professores, doutores da Bahia e de Minas Gerais, que o governador Blair mais cortou, que achava que era desnecessário. Pois é, e hoje nós não temos. Hoje nós não temos. Então tem que fazer essa capacitação, nós temos que ter essa mão de obra. E essa parceria, né, da PAGE, né, via aí agora a UFMT, né, eles vão fazer isso, né, junto com o IFAM. Né? Então nós vamos trabalhar essa capacitação dessa mão de obra para poder fazer essas restaurações que não existe nenhum em Cuiabá hoje. Né? Assim, né, quando eu fui até o IFAM, quando a gráfica PP ali, a fachada caiu, né, nós estávamos conversando com a presidente do IFAM, né, o IFAM está assim, né, assim, o governo federal precisa ter um foco melhor para o nosso patrimônio. Né? Eu acho que esse decreto que aconteceu agora no dia 11 foi importantíssimo para isso. É um primeiro passo. Né? O IFAM não tem material, não tem madeira para poder escorar, não tem mão de obra para poder fazer isso. Né? Então, nós tivemos que fazer parcerias, né? Nós ligamos para alguns parceiros nossos para poder ajudar na contenção daquela coisa toda lá. Então, eu falei assim, então nós vamos trabalhar a sustentabilidade nesse sentido. Né? É social, né? Assim, não deixar as pessoas da forma que estão lá, né? Para assim, incluí-las dentro da sociedade desse trabalho. A econômica, o que nós queremos para o centro histórico nosso, né, hoje? Né? Para assim, é o mesmo de 20 anos atrás, de 30 anos atrás? O comércio será o mesmo daqui a 20, 30 anos? Né? Assim, o que nós temos hoje? Né? Para onde nós estamos? Para onde a economia está indo? Né? Para assim, então, nós temos que pensar nisso. Né? E ambiental, né? que é importantíssimo. Fazer o centro histórico hoje, determinados locais, né, não tem hidrante. Se pegar fogo, o corpo de bombeiros não consegue entrar no centro histórico. Negócio seríssimo. Lambe o centro histórico, né? Você vê, né, vários drogados acendendo o foguinho lá para poder queimar as coisas dentro dessas casas que estão abandonadas. Eles entram lá e tal. Para aquilo pegar fogo é dois segundos, né? Assim, então, e como é que nós vamos fazer? Né? Você vê agora que pegou fogo no Rio de Janeiro e pegou fogo lá no Catedral de Notre Dame, né? Assim, às vezes, por uma besteirinha, aquela coisa lambe. Né? E vai, e a nossa preocupação é essa. Então, essa sustentabilidade nós temos que trabalhar. Né? As três grandes áreas. Ambiental, econômica e social. Nessa questão econômica, principalmente ligada à sustentabilidade, tudo isso aí, o fator do turismo entra muito forte aí, e aí vou misturar uma coisa aqui que não tem muito a ver no turismo, mas que realmente me chama atenção negativamente no centro histórico lá, que é a questão daqueles emaranhados de fios. Nossa. De eletricidade, aquilo. Isso. É desagradável para a visão.
E quando você vai visitar um lugar, você quer uma coisa bonita, etc. Isso. Como é que esse fator acaba? É interessante, Eduardo, até a gente, Francisco, trazer isso, porque esse projeto, se não me engano, o Wilson Santos encomendou, foi feito o projeto, e o custo disso ficou, se não me engano, em torno de 8 milhões, né? Só para rebaixar os fios, para aterrar, para fazer tudo subterrâneo. E aí a gente vê o projeto de 236 mil, né? Assim, a gente fica se perguntando, isso aqui é só uma sementinha, né? Exatamente, isso é para nós fazermos o plano de gestão, o plano diretor, né? E tem esse selinho, né? O selinho, que é o selinho bacana, esse selinho da sustentabilidade, que é o super selo nosso, que a gente coloca como fundamental nesse processo, é que vai viabilizar recursos internacionais para os 8 milhões, né, paciente? O selo é que abre porta para vir o dinheiro. Exatamente isso, né, paciente? O foco, quais são as prioridades, né, nesse projeto de gestão, ideia, quais são as prioridades? Então, a prioridade é o rebaixamento da fiação. É, né? Custa quanto isso? Custa 8 milhões? Internacionalmente, como é que a gente quer recurso para isso? Então, essa abertura de portas é que é importante para nós revisarmos o recurso. Senão não adianta, vai ser mais um projeto na gaveta, vai ser mais uma vontade de alguém querer fazer alguma coisa e o recurso financeiro não existe. Para existir recurso financeiro, é importante nós termos esse projeto de gestão com selo de sustentabilidade. Isso vai abrir portas para a gente internacionalmente, porque existe muito recurso internacional. O que falta são projetos e entidades sérias, né, para poder tocar esses projetos para frente. Isso é o que eles mais cobram, né? Eu sei porque eu estou mexendo hoje com essa agência internacional, porque a PAID é isso, das 5 agências. Então, querido, cadê os projetos? Onde é que estão esses projetos? E outro, quem que vai fazer? Não, é uma instituição séria? Ah, então, beleza. Não é, o recurso não vem. Então, isso é o foco principal quando a gente pensa em agências internacionais. O prefeito Emanuel Pinheiro assumiu, assim, com um compromisso de retomar o centro histórico. Uma das ideias dele, inclusive, era isentar de impostos, de recolhimento de impostos municipais, as universidades que se instalassem no centro. Perfeito. Ou seja, dar uma nova vida ao centro, especialmente no período noturno, né? Porque a gente sabe que o comércio fecha, aquilo vira um deserto total, sim, né? O que o senhor acha disso? Acho que é um caminho possível? Sim, sim. Inclusive, ele nos chamou, né, em 2018, em meados de 2018, justamente já com essa visão de querer transformar o centro histórico, né? Aí que surgiu todo esse, na realidade, surgiu todo esse processo, né? Então, ele nos chamou, querido, nós precisamos fazer, queremos fazer, queria que você tocasse para frente, como é que a gente faz e tal. E aí que nós fechamos essa parceria. Então, você vai fazer uma parceria com a agência internacional lá, né, com a BRE, para a gente viabilizar essa questão. Eles assinaram esse morando de entendimento, só que uma coisa é assinar morando de entendimento, outra coisa é contratar efetivamente agora essa BRE, a empresa, para que ela faça isso. Né? E isso está faltando, né, está meio defasado, se a gente precisa já que eles façam isso já de imediato. Esse prus. É, porque o projeto já está iniciando, né? O projeto está aí, né? Assim, né? Agora a academia vai entregar, né, agora em maio, né, esse plano, né, como nós vamos trabalhar. A metodologia, em seguida a UFMT, né, já entrega a outra parte dela e vai, a coisa vai andando. Então é preciso que tudo isso esteja atrelado a essa questão da BRE para dar esse selo de sustentabilidade. Então ele falou, né, que era importante fazer, né? Eu acho que ele tem essa vontade de fazer, né? Isso é muito importante. Primeira coisa é a vontade política de querer fazer. Agora é preciso mais do que vontade política, é preciso ação, né? Nós estamos cansados, né? Minha avó, minha mãe falava para mim: Eduardo, palavras o vento as leva. Estou aqui conversando, coisa mais linda do mundo, né? Falei assim: bacana, que bonito o Eduardo está falando, né? Que bonito o Cláudio, bacana demais. Falei assim: mas ação é que leva ao coração, palavras o vento as leva, ação leva ao coração. Então é preciso mais do que falar, né? O prefeito está com boas intenções, né? Nos chamou lá, mas precisa ação agora, né? Preciso que ele dê um passo à frente, né? Que esse passo é que vai viabilizar todo esse processo desse recurso internacional para a gente conseguir viabilizar o nosso centro histórico. Ele está com boas ações, ele não está com mais ações, não, mas precisa andar, né? Chega de palavras, né? Nós temos que fazer, temos que agir efetivamente para o nosso centro histórico. Eduardo, uma dessas ações que poderia acontecer ou precisaria acontecer seria na área de legislação ou não? Sim. Precisa uma legislação, por exemplo, para que proprietários de imóveis, famílias, etc., que têm propriedade naqueles locais, tem algum tipo de isenção, se é que eles já não as têm? Como é que não funciona isso? Precisa, exatamente isso, né, Pacinha? Quando esse processo todo, inclusive, quando a prefeitura nos chama, né, o IPDU nos chama para trabalhar isso, né, e fazer parte de um plano diretor, né,
do município, se esse é um plano diretor setorial, aí nós trabalhamos as legislações, né? Fala assim, né? O que está faltando no centro histórico? Porque nós, a prefeitura, né? O governo tem que tomar conta do que é básico dela, né? Que é saúde, educação e segurança pública, né? Deixa o restante para a iniciativa privada tomar conta do processo e tocar aquilo para frente. Mas o que precisa? Porque a iniciativa privada não quer mais centro histórico. Mas mesmo um centro histórico, é um centro comercial, está no centro da gestão comercial de Cuiabá, é ali que está. Por que, que a iniciativa privada não está tomando conta? É preciso incentivar, né? Fala assim, né? Me parece ali que, por exemplo, você pode vender 3 vezes a área do lote, né? Se você, construir. Na realidade você tem um termo que eu esqueci agora o nome, né? Que você, potencial construtivo. Ah, né? Então você vende 3 vezes a área do lote ao potencial construtivo do centro histórico. Mas olha, os terrenos do centro histórico são pequenos. Se você vê o potencial construtivo, como é que uma construtora, como é que uma incorporadora, uma construtora, vai querer, assim, eu vou querer comprar esse potencial construtivo para poder, né, levá-lo para outro lugar, né? Para assim, né? Olha, digamos que o centro histórico nosso, vou fazer uma hipótese aqui, né? Uma elucubração, né? Para assim, o centro histórico nosso não fosse histórico, fosse um centro normal. Não existe história nele, fosse um centro normal. Né? Para assim, que tamanho de edifício você não construiria num centro comercial de Cuiabá, como é o centro do Rio de Janeiro, como é o centro de São Paulo? Não seria um edifício de 20 andares, sei lá quantos andares? Não está construindo em Cuiabá muito edifício altíssimo aí, né? Então você imagina, então peraí, em vez de 3 vezes, né, assim, a área do lote, 10, e se fosse 10, 20 vezes a área do lote, opa, tinha privado, você, opa, peraí, eu vou comprar, sim, eu vou comprar das famílias que estão lá, né, às vezes a família não está interessada, mas eu vou comprar isso aqui, porque eu vou usar esse potencial, eu não posso construir, porque é histórico, está lá, mas eu vou pegar esse potencial, conservar, é importante estar, conservar bonitinho aquilo lá, transformar aquilo, né, em algum centro comercial de ensino, né, porque o prefeito realmente fez isso, é importante o ensino está lá, né? Assim, transformar isso, né? Assim, mas eu pego esse potencial e levo para outro lugar. Então, isso é importante. Às vezes, a mudança na legislação viabiliza que a iniciativa privada retome, né? E quando eu falo grandes construtoras, pode ser o proprietário local ali. Assim, opa, vou vender isso aqui para outro lugar, agora isso aqui está valendo, evidentemente, alguma coisa para poder gerar recurso para mim. Que hoje não vale, né? Assim, né? Hoje, para você poder fazer alguma coisa, para você restaurar um casão daquele, quantos milhões você não vai gastar? Não é um bônus, é um ônus. É um ônus, passou a ser um ônus, né? Assim, e um ônus, assim, é isso que eu bato muito nisso. Assim, porque o proprietário precisa tomar conta, o problema é do proprietário, não é do proprietário. Quando você imagina, você tem o seu imóvel, a sua casa, aí o governo federal, que é nem estadual, né? Federal, fala, opa, peraí, Cláudio, sua casa agora, né, é um patrimônio. De interesse, é um patrimônio nosso. Você, nossa, que legal, minha casa é um patrimônio, bacana demais. Pois é. Ou você se vira e toma conta dela. Eu quero ela preservada, é azar o seu. Você tem que fazer isso para mim, senão multa em cima de você. Oh, peraí. Se é um patrimônio da União, é um patrimônio nosso. Nós temos que dividir os ônus e os bônus. É isso que precisa acontecer. Né? Assim, né? Nós temos que mudar essa legislação. Nós temos que mudar isso aí. Né? Nós temos que dividir isso aí. Como é que eu passo o cabo de internet? Eu passo o cabo. Pois é. E essa questão de mudar a legislação nesse aspecto, não se está falando de uma isenção de imposto, por exemplo, não está se falando de benefício tributário. É simplesmente um benefício que, sem o ente público abrir mão de um recurso que ele tem a receber sobre aquilo, ele concede um benefício que pode ser usado em outro tipo de cidade, em outra localidade da cidade. Exatamente isso. Mas também pode abrir mão de algumas coisas, né? Isso é importante, abrir mão de algumas coisas, que se abra mão de algumas coisas. Você abre mão ali, você ganha do outro lado, o que você gera. Você abre mão aqui, a coisa começa a funcionar, gera ISS, gera um monte de recurso. O centro começa a ser pujante, começa a funcionar, as pessoas começam a ir comprar e acontecer, isso vai gerar recurso para o município de alguma forma. Então começa você deixa de ganhar. Visitante, turista, etc. O turista hoje vem para Cuiabá, né, para parar aqui, para ir para o Pantanal, para ir para a Chapada, para ir para Nobres, né, assim, mas não fica aqui, né? Se tiver, ele fica aqui, que um dia ele para aqui, para até ele para outro lugar, ele está um dia parado aqui, ele faz o quê? Ele não faz nada, ele não vai no centro histórico, né? Assim, que poderia ir, podia gerar economia, né, para todo, para o município, gerar recursos financeiros para o município. Pô, ele fala assim, então precisa pensar um pouco nisso, né? Os centros históricos no mundo todo, né? Chega assim, que ele vai visitar a estação, pô, vai no Goiabeira. Exatamente isso. Exatamente shopping isso. Diferente em todo lugar do mundo, né? Pois é, agora pois é, que você vai, exatamente, um né? São os não, os, a arquitetura não lugar. Do não lugar, não né? Lugar. São os shopping centers, né? Então, sério. Eduardo, tem uma ideia que
ventilou algumas vezes e que parece um contrassenso a uma recuperação do centro, que é a retirada da prefeitura de lá. É, então, você tem um prédio extraordinário, um patrimônio modernista, né? Sim. Que é o prédio da arquitetura, que devia ser tombado, O Palácio Alencastro. É, mas também você olha a perspectiva de fazer com que aquele prédio funcione efetivamente, agregando as secretarias, etc. E o fluxo de veículos naquela região. Eu fico me perguntando, será que no ideal não seria construí-la em outro lugar? Como é que você vê isso? Olha, eu vejo assim, um grande problema, que foi uma solução, né, e gerou um problema no centro histórico, né, no meu ponto de vista, né, como arquiteto urbanista, o CPA, a construção do Centro Político Administrativo, ter deslocado o Centro Político Administrativo para o CPA. Mas isso é um problema? Não, foi uma solução. Mas o problema ocasionou é porque não se fez um plano, né, para o que vai acontecer com o Centro Histórico agora, né, já que agora o Centro Político Administrativo não está mais, né, nessa região. Correu, né, foi lá para o CPA. Então, eu não acho, de repente, que a solução seja tirar ou não a prefeitura de lá. Eu acho que a ideia é você entender, né, como que a gente pode transformar isso ou com a prefeitura lá, ou com algumas secretarias ocupando algum espaço, não sei, mas tem que ter carro, enfim. Temos que repensar esse centro histórico como um todo, nesse sentido de o que é que nós queremos para ele. Né? Assim, é com a prefeitura? É sem a prefeitura? Nós temos que pensar, fazer uma coisa importante, que você vê como é que nós estamos assim meio atrasados na tecnologia, né? Nessa conversa com a BRE, né? Tipo, nós precisamos fazer aqui no centro histórico. Tipo, nós precisamos fazer uma maquete, mas não é uma maquete física, né? Assim, né? É uma maquete numa plataforma BIM, né? Assim, porque a gente precisa pegar, né, entender como o centro histórico funciona e fazer algumas questões. Assim, se isso aqui se transformar em alguma coisa, o que que vai resultar no entorno como um todo? Fazer simulações. Então, olha só, os caras lá da Inglaterra, né, quando eu falo BR, falo Inglaterra, falo Reino Unido, estão pensando, assim, nós temos que fazer uma maquete de simulação. Então, isso aqui é uma coisa que nós temos que trabalhar. É uma plataforma digital que simula o que vai acontecer. Exatamente, exatamente isso. Né? Assim, então, se eu pegar esse prédio aqui, se eu tirar para a prefeitura de lá, bluf, né, qual é o impacto na região disso aí? Então, essas simulações vão te dar diretrizes e caminhos para você trabalhar. Olha só, né? Por que você não faz isso aqui? Tecnologia de gamer sendo aplicada aí. Porque isso, que nós temos caminho, o nosso caminho hoje é tecnologia. Assim, mas não adianta você pensar em cuspe, giz e prancheta. Se você tem uma ferramenta tecnológica importante na sua mão que simula as coisas que vão acontecer, por que não usá-la? Né? Nessa linha ainda da questão tecnológica, eu tinha anotado um lembrete aqui para fazer uma próxima pergunta. É, de forma de participação das pessoas, seria possível, ou está no norte aí ou não, fazer essa forma de participação via digital, seja através de um aplicativo, seja através de entrar no site e colocar uma enquete lá, cada um poder fazer a sua opção, ou sei lá, formulário do Google, não sei de que forma. Sim, nessa minuta já, que nós estamos já na conversa, tem exatamente isso aí. Né? Assim, que muitas vezes as pessoas não querem participar, ir até lá para participar, né, para uma reunião, né, para um seminário, enfim, para um bate-papo, né, mas, né, assim, via internet ela participa. Né? Assim, via, né, coisas digitais, ela participa. Né? Entra inclusive no site lá, dá opinião. Isso. Inclusive, nós vamos poder ter aí a participação, inclusive, é ampliada, né? Não é só o cuiabano, não é só o mato-grossense, a participação já é mundial, né? Porque nós estamos falando de uma mídia, né, que pessoas do mundo inteiro podem, opa, olha, aqui, se você fizer isso aqui pode funcionar. Então, isso é importante, né? Para assim, você ter essa mídia trabalhando ao nosso favor, para que dê diretrizes, para que a gente possa entender melhor o nosso centro. Ó, eu estou aqui em Quito e o Centro Histórico funciona assim, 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 né? Exatamente isso. Exatamente por que isso não, aí. Né? Por que não? Exatamente isso. Posso as boas práticas. Uma outra questão aqui. Claro. Você está apertado aí? Né? Não, eu estou querendo só divulgar aqui o Instagram, né, também da Academia de Arquitetura e Urbanismo de Mato Grosso, que é importante para você acompanhar, né? Com certeza as notícias vão veicular por lá, que é o Instagram, @academiaarquiurb. Arqui, né? As três primeiras letras de arquitetura e urb, de urbanismo. Então, academiaarquiurb. Legal, ótimo, bacana. Deixa eu emendar aqui a questão da mobilidade que a gente citou aqui, vários momentos de passagem aqui rapidamente.
Se você mexe no coraçãozinho ali, no centro histórico ali, você está influenciando a mobilidade de tudo em torno. Como é que isso está sendo pensado? Sim, sim. E é fundamental você pensar a mobilidade aí urbana. Aí entra o VLT, entra tudo. Aquela confusão. Deixa o VLT quieto lá. Vários já meteram a mão no VLT, só quem mete a mão lá, tem problema. Deixa o VLT quieto. Né? Mas hoje a mobilidade... O que é a mobilidade urbana de Cuiabá? Né? Assim, você tem ciclovias. Né? Quando você pensa em sustentabilidade e mobilidade urbana, você tem que pensar nas pessoas. Né? Assim, você tem ciclovias em Cuiabá? Você não tem ciclovias em Cuiabá. Mas você tem calçada em Cuiabá? Ia chegar lá. Ciclovia é um luxo. É um luxo. Passa a ser um luxo quando você não tem calçada. Exatamente isso aí. Né? Assim, né? Como é que um pedestre, né, anda numa calçada da forma que está? Uma pessoa, né, que tem problema de mobilidade urbana vai poder andar numa calçada da forma que a calçada está. Então, nós temos que trabalhar isso aí. Então, ali pode ser justamente essa sementinha, né, para disseminar isso no município como um todo. Que é o que aconteceu, né, lá atrás, né, há 2 séculos e meio atrás. Né, assim, né, o Centro Histórico foi a sementinha para disseminar, né, essa expansão que foi do Mato Grosso e que o Mato Grosso é hoje. Né, ali pode ser uma sementinha de mobilidade, né, que vai também expandir, né, para todo o município de Mato Grosso, para todo o estado de Mato Grosso. Então, pode ser um case importante. Então, é aquele negócio, trabalhar com a sustentabilidade é trabalhar com esses três entes, ambiental, social e econômica. Aí nós conseguimos, né, andar, né, uma outra perspectiva para o nosso centro histórico, para o nosso estado, para o nosso município. Né? Bom, infelizmente nosso tempo já acabou, né? Já estamos aqui nos acréscimos do segundo tempo. Né? Se você perder um pouquinho da entrevista, você pode se organizar para ver a reprise, né? Que a gente passa inédito às 9 da noite, com reprise às 7 da manhã e à 1 da tarde, né? Também no YouTube, youtube.com/TV Assembleia MT. Quero aqui agradecer o Eduardo Quileto, ele que é arquiteto, urbanista, presidente, né, da Academia de Arquitetura e Urbanismo de Mato Grosso. Grato pela presença. Eu que agradeço estar aqui. Né, assim, estamos à disposição de vocês, se vocês precisarem conosco na Academia. A Academia hoje está na Pedro Celestino, lá no Centro Histórico, provisoriamente. Nós estamos querendo, inclusive, né, que de alguma forma, nós solicitamos, inclusive, né, que o governo desapropriasse um daqueles casarões e passasse incomodado para a gente, para a gente tomar conta, enfim, revitalizar o casarão, fazer um negócio bacana. Estamos nesse processo, que a ideia é ficar ali no Centro Histórico e trabalhar isso aí. Então, agradeço mais uma vez a vocês e nós nos colocamos aqui, a Academia, se colocar à disposição para, enfim, a gente tocar para frente e a parceria importante com a Assembleia Legislativa para que a gente possa mudar, né, fazer esse novo Centro Histórico de Cuiabá. Grato, Francisco. Obrigado. Chamar as pessoas também, Cláudio, a participarem quando houver esse convite. Todo mundo participar, dar seu palpite, sua ideia, sua opinião, porque desse conjunto aí, desse caldeirão de conjunto de opiniões aí, é que surgem as melhores soluções. Ninguém é tão inteligente sozinho quanto pode ser em grupo. Né? Então, as ideias, o confronto, se contribui para que realmente fique melhor, para que a gente consiga realmente evoluir. Né? Uma pessoa sozinha pode ter ótimas ideias, mas junto a gente consegue, com múltiplas perspectivas e olhares, fazer um trabalho muito melhor. Né? Então, por isso, é essa parceria, né? Academia de Arquitetura e Urbanismo, o FMT, Governo, Prefeitura, Câmara, Assembleia, PAGE, né? Então, a gente realmente, BRE, então a gente consegue realmente avançar e isso é bom para todos nós, né? Bom, como disse, esse programa vai ao ar às 9 da noite, com reprise às 7 da manhã e 1 da tarde. Fique com Deus e até a próxima.